E aí galerinha, mais um videozinho aí de carro vlog. Vou mostrar agora novos equipamentos do som, né, que chegaram hoje. Aqui temos o SD 800.4, cabo blindado RCA, dois cabos Y da Tecnoise, olha, bem construídozinho eles, tá vendo? Aqui temos um conversor RCA da JFA, modelo novo ele, mais compacto, menor. Aqui, como só difícil. E ele, bem bacanazinho, tá vendo? Bem construídozinho ele, né? Dois adesivos no da Selene, vamos ver como é que o módulo, como é que chegou, né? Chegou tudo direitinho aqui. Aí galera, tirar aqui do saco pra olhar. Saco aqui não veio. Ó, termo de garantia, olha. Legal. Olha, veio com adesivozinho da Som Digital. Legal, mandaram adesivo, hein? Obrigado aí, Som Digital. Aí, ó, vai tocar agora. Então é isso aí, pessoal. Quando o projeto estiver pronto,